Rala Xanana Gusmão, hatete, no Governu tenta, halakon relatóriu, Sesta Bázika, ne oferese, ba povu. Lia Hirakne, hato o vice-presidente do Partido Senarte, Rala Xanana Gusmão, e a consolidação nebe realiza e a subutiva, posto administrativo Bazartete, município Ligsan. Tuir Rala Xanana Gusmão, durante o governo oferece cesta básica para o povo, mas bem uma baracla hatene programa cesta básica ne, gasta ona o sanghira, também Xanana Gusmão considera governo tenta halakon relatório cesta básica. 2018 para 2023, Kira Lima de Governo de Dê, a saia ossa Fundo Mineralia, São Blas Pileão, 11 milhões. Ui, ralo Botvara. Sepulho, 10 bilhões. E a Dina Sanulo, da Rala Botvara, na Vredosa. E a Dina Lima. 2018 para 2023, a saia ossa Rússia, Fundo Mineral e Mãe, 11 bilhões. Mas o povo se pedia, o povo se pedia que estamos a, estamos a reta na cesta básica. Agora, e dentro da cesta básica, estou agora, né? Ou seja, gasta a ira, ou nos há, e da Labela Rateira também. Por uma lua, se ele sou no dia, e a no dia esta tarde documentos ir agora uma cesta básica e agora leia governo me arrala o dia que temos também a foto ratos cada família e tem uma fuga toca dele família rira mangá foi do lado será carregado com lima ratos também leia mangá a mimosa companheira. Bem-vindos, Rala Xanana Gusmão acompanha o secretário-geral Partido CRT Francisco Calboarilai, sim afiliante do Partido Seluc, nebe decide a força CRT e a eleição parlamentar Tinanem. Jimmy Fernandes, Juvel da Costa, GMN.